Na leitura de hoje são apresentados os juízos de Deus contra os pecados do povo e dos sacerdotes, e também são apresentados juízos contra a idolatria. Por outro lado, a nação de Judá é exortada com a calamidade de Israel. Neste juízo que nós lemos aqui no capítulo 4, Deus chama a atenção especificamente a dois temas. O primeiro é o pecado dos sacerdotes. O que havia acontecido? Os sacerdotes rejeitaram o conhecimento de Deus, eles não se envolveram no estudo da lei divina e suas vidas eram uma violação de seus preceitos. Além disso, eles, consequentemente, não ensinaram a lei ao povo. Isso está no verso 6. Além do mais, eles eram conhecidos por conta do lucro material que obtiveram. Em vez de repreender a iniquidade, eles colocam o coração, diz o texto, sobre a continuação da iniquidade. Pois isso representa lucro para eles e por isso eles agem dessa forma. Outro tema é o pecado das pessoas comuns. Elas voluntariamente esqueceram a lei de Deus. Isso significa que quanto mais prósperas essas pessoas se tornaram, mais gravemente essas pessoas entraram no pecado. Elas se viciaram com a adivinhação idólatra, usando às vezes de terafins, como diz o verso 12. Mais do que isso, elas praticaram os ritos sensuais do culto à natureza com as prostitutas do templo de Astarote e até foram tão desavergonhadas que às vezes apareceram com elas no próprio altar. Isso mostra que a impureza na religião é frequentemente unida à imundície no corpo. Tudo isso, amigos, mostra que ninguém está livre de pecar, ninguém está livre de rebeldia contra Deus, nem as pessoas comuns, entre aspas, e nem também os líderes religiosos. Todos, infelizmente, podemos cair numa vida rebelde contra Deus. Por isso, a nossa oração de hoje é pelos líderes religiosos, para que Deus os conduza nos caminhos corretos. Querido Deus, neste momento oramos pelos líderes religiosos, os líderes da nossa igreja, da minha igreja, que eles sejam acompanhados, tocados e ungidos pelo Senhor, para que cumpram bem o seu papel de representar teu nome aqui na terra. Oramos pelos méritos de Jesus. Amém.